Olá, estudantes do nono ano. Neste vídeo vamos falar sobre ensaio literário. E começando com uma reflexão, temos a seguinte pergunta: algumas vezes você já leu uma obra literária e teve vontade de elogiar, criticar, comentar ou esclarecer um tema, um assunto em relação a ela? Com certeza sim, né? Você já leu alguns livros? Já leu algumas revistas, já assistiu a algumas peças, a alguns filmes e já teve a vontade de tecer um elogio, um comentário positivo ou uma crítica, né, negativa, aí um comentário negativo avaliando, aí mostrando a sua percepção, o que você achou desse conteúdo, desse tema. Então isso acontece, nós temos essa necessidade de nos expressar e mostrar o que pensamos sobre diversos temas, diversos livros. E sobre um desses é o nosso conteúdo. O ensaio é um texto opinativo, isso mesmo, onde se mostra a opinião em relação a uma obra literária. Vejamos aqui uma definição. Então, se expõe ideias, críticas, reflexões e impressões pessoais, realizando uma avaliação sobre determinado tema. Problematiza algumas questões sobre determinado assunto, focadas pela opinião do autor e geralmente apresenta conclusões originais, sendo muito solicitado no meio escolar e acadêmico. Então, o ensaio literário, ele é baseado em opiniões, argumentos do autor em relação a uma obra, a uma temática. Temos aqui um exemplo, o ensaio literário através de muitos espelhos. Três edições comemoram 150 anos de Alice no País das Maravilhas, de Lewis Carroll, por Carolina Vigna. Então, vendo alguns tópicos referentes a esse ensaio, nós temos aqui uma impressão pessoal, uma opinião também da autora, onde ela diz que não é obrigado, ninguém é obrigado a gostar de uma referência, de uma obra literária, de um clássico, mas você precisa reconhecer a influência desse clássico em um determinado livro, em um determinado game, em um determinado filme. Você precisa reconhecer as referências. Não precisa gostar, mas apenas reconhecer. Com base nessa opinião, ela traz alguns argumentos. Então, ela traz o conceito de clássico e ela diz que esse conceito de clássico, na visão dela, é um conceito dominante, porque ele impõe ao leitor, ao espectador, o que é bom. De certa forma. E ainda, trazendo um panorama da obra Alice, ela traz que eram três irmãs, três meninas, que estavam entretidas aí, entediadas, na verdade, em um passeio, e o Lewis Carroll contou essa história para entretê-las, né? Então, fazer com que elas fossem entretidas com essa história e aproveitassem o passeio. Ainda, ela aborda a questão de Alice ser um clássico. Então, é um clássico por quê? Porque resiste ao tempo, está aí sendo reproduzida há 150 anos, como vimos no título, e sempre é abordada ainda em teatro, em filmes, fora o seu livro, né, que tem esses anos aí. Ainda, ela traz um argumento de exemplificação, quando diz a respeito de muitas interpretações da vida do autor junto com a obra, ela traz que A Toca do Coelho é uma dessas. Por quê? Ocorre que em Oxford, onde vivia, trabalhava o autor do livro, ele tinha uma piada interna com os usuários desse local de chamar um local lá específico de Toca do Coelho. Então, isso ele trouxe para o livro, algo pessoal da sua biografia para dentro do livro. Ainda ela aborda uma questão de fato, que outro livro também foi inspirado em criança. O Peter Pan também foi inspirado pelo autor James Matthew Barrie. E ainda ela traz uma opinião que não é uma carga leve, que não é muito bom ser inspiração para uma obra literária, porque existe uma cobrança, um questionamento sempre dessa pessoa se aquilo que aconteceu na obra também aconteceu na vida dela. Ainda ela traz a questão com o leitor não se iludir com as obras literárias, porque o propósito inicial dos contos era educar através do susto, colocar limites na vida da criança. Só que isso foi se perdendo com o tempo nas versões feitas pelo Walt Disney. É.
isso na opinião da nossa ensaísta Carolina Vigna. Nesse vídeo nós falamos sobre ensaio, espero que vocês tenham gostado, até breve!